coisa, tá ligado? Assim. Larga não, jogo. Olha o Ultra. Olha o Fantástico. Fala galera, beleza? Pra quem não me conhece, meu nome é João. Pra quem não me conhece, estamos aqui mais um vídeo. Se você é novo, não se inscreva. Deixa o like, deixa o like. Eu vou atirar no canal, espero que vocês deixem o like do lado, né? Se tiver mais gravar aí, eu tava trazendo até um vídeo por dia e logo logo fazer live, né? Cola, capitão viado. Sai do meu colo, sai do meu colo. Caralho, o cara tá todo. Trocando por um preço. Errei! Caralho, piada, eu errei pra caralho agora, hein? Porra, bicho! When I'm with you, I am making trees, pushing my limits in all the trials that I have when I'm going the distance. Que bosta! Isso da rodada! I didn't know what I had till I knew I was missing everything that I dread when I built a resistance. Take your time, not in the fast lane. I understand that you've been broken. From all you've taken, but if we listen to each other, I've been on mistakes. Then I can show you who I am, because I'm not the same. I'm better with you.
você não fala? Eu pararam, cara, errou. Tá, eu pensei meu. Agora acertou. Escala do cliente, né, velho? Início da rodada. A gente nem tá com escala do cliente, tá? Não. Vocês focam em mim, tá ligado? Foca em mim. Início da rodada. Porra, velho. Sai do meu colo, velho. Início da rodada. Tô com canão, hein, tio. Você tá com canão, hein, querido. Porra, meu irmão, só com canção na cara. Você joga a ponta e drive, você tá vendo que eu vou, viado. Assim, só tem pra minha filha, viado. Isso, tá rodando. Vamos lá, vamos lá. Ah, meu Deus, cara, que sai do meu colo, cara. Pelo amor de Deus, cara. Isso, tá rodando. Gente, você compra a minha filha, né? Sim, meu brother. É nóis. É o Seda. É o Seda aí. Opa, molhou no final. Pelo amor de Deus, mano. Você não gravou, eu vesgando tudo, não, né? Gravei, mano. É nóis. Gravei cedo, velho. Eita porra. Eu desse jeito, tá ligado? Vesguei o cara bonitamente aqui agora, tá ligado? Porra, meu irmão, tô ruim demais, velho. Porra, esse RTS tá nesse jeito. F7 wins. Ai, meu ovo. E esse foi o vídeo, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like. Se você não gostou, deixa o dislike. Mas comente o porquê que você deu dislike, pra gente tá podendo melhorando e trazendo conteúdo que vocês gostam, beleza? É isso aí, valeu, falou, fui!